Pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Tudo bem com vocês? Que maravilha! Vamos começar mais um dia de aula. Vamos começar com a nossa oração. Cinco dedinhos, mais cinco dedinhos, juntinhos. Bom dia, meu Deus querido. As aulas já vão começar. Nós queremos que o Senhor venha conosco ficar. Aqui estamos juntinhos e vamos já trabalhar. Abençoa nossa escola, os nossos amiguinhos e o nosso lar. Muito obrigado, meu Deus. Muito obrigado, Senhor. Não há riqueza maior que possui o seu amor. Amém. Jesus Cristo está passando por aqui. Jesus Cristo está passando por aqui. Quando ele passa, tudo se transforma. A tristeza vai, a alegria vem. Quando ele passa, tudo se transforma. Vem trazendo bênçãos para você e para mim também. Bom dia, bom dia, bom dia. Hoje eu estou tão feliz, tão feliz. Bom dia, bom dia, bom dia. Meu coração é quem diz, é quem diz. Bom dia, bom dia, bom dia. Vamos sorrir e cantar. A natureza é tão bela. Que nos ensina a amar. Bom dia com alegria, boa tarde com alegria e boa noite com alegria. Vamos aproveitar essa oportunidade de estarmos mais uma vez reunidos para aprendermos e compartilharmos conhecimento. Isso mesmo. E hoje nós teremos aula de linguagem e natureza. Isso mesmo. Eu quero apresentar a vocês algumas coisas que tem aqui onde eu moro. Onde é que a titia mora? Em Pedra Branca. Muito bem. Prestem atenção na aula da tia Evanilza, tá? Já já eu mostro pra vocês. Bom dia, meus amores. Tudo bem com vocês? Espero que sim, meus amores, que vocês estejam dispostos, né, a estudar mais um dia, que esse dia seja abençoado, né, que Deus derrame muitas bênçãos, né? E hoje, qual é o dia da semana? Quarta-feira! E todas as quartas a gente estuda o quê? Qual é a disciplina? Linguagem e natureza. Bem, gente, e hoje a gente ainda continua estudando a letrinha H. Nós estudamos, né, a letrinha H e a gente ainda continua estudando para que vocês possam cada dia mais aperfeiçoar o aprendizado de vocês. É isso que nós queremos que vocês aprendam todos os dias, que vocês estejam, né, com vontade de estudar, de escrever, realizar as atividades, né, no capricho, assim, bem bonito. Que as tias ficam muito, muito, muito felizes com a dedicação de vocês, com carinho, o interesse de vocês quererem aprender. Isso é muito bom e os papais também ficam felizes, assim, contentes. Isso mesmo. E quando faz atividade no capricho, o papai, a mamãe, a titia abre o caderno que olha. Que coisa mais linda! Parabéns! Nós ficamos muito felizes. Então, vamos continuar, né, a estudar a nossa letrinha. H, muito bem, H. Gente, que letra é essa daí? A letrinha H. Como é o nome dessa figura aí? A palavra
Hipopótamo, muito bem, a palavra hipopótamo. Qual é a letrinha que vocês observaram? Qual é a letrinha que nós estamos estudando? A letrinha H. Qual é a primeira letra da palavra hipopótamo? H, muito bem. Qual é a última? O. Tem quantas vogais na palavra hipopótamo? Tem quantas? Vamos lá. I é uma, o O é dois e o A é três. Então temos quantas vogais? Três vogais: o I, o O e o A. Muito bem. Então escreva no caderninho de vocês a palavra hipopótamo e circule as vogais da palavra hipopótamo. E agora, gente, a palavrinha hambúrguer. Olha aí a palavra hambúrguer. Começa com qual letra? A palavra hambúrguer começa com a letrinha H. Muito bem. Hambúrguer começa com a letrinha H. Olha a escrita da palavrinha hambúrguer. Escreva aí no caderno de vocês. Quantas vogais tem aí? A, uma. U, duas e o E, três. Então são três letrinhas, né? Que são vogais. Muito bem. A palavra hambúrguer. Que palavrinha é essa, gente? É isso mesmo. Começa com que letra? Letrinha H, que tá as quatro formas da escrita, né? Do H. Tem quantas vogais? É uma e duas, ó, três. Escrevam a palavra helicóptero. Muito bem. Caprichem, tá, gente? E essa aqui, gente, a palavra homem. E a palavra homem começa com qual letra? Com a letrinha H. H de homem. Muito bem. E termina com qual letra? Com a letrinha M. Tem quantas vogais? Duas vogais, né? O O e o E. Muito bem. Então é a letrinha H de homem. E agora a tia trouxe aqui para vocês, né, figuras, né, onde tem as palavras com a família silábica da letrinha H. Ó, com H, com A, vocês observam que todas as famílias silábicas do H, HA, HE, HI, HO, HU, elas estão com a cor vermelha. Então, H com A tem o nome harpa. O H com E está a palavra hélice. H com I está a palavra higiene. H com O está a palavra homem. H com U está a palavra humano. Então, harpa, hélice, higiene, homem e humano. Então, as famílias silábicas. Eu pergunto qual é a primeira letrinha da família silábica do H? Um H com A. E a última, qual é? Um H com U. Qual é a segunda? Um H com E. A terceira, um H com I. Quarta, um H com O. Muito bem, meus amores. E agora, as crianças, pegue o livro de linguagem na página 95. Onde será o espetáculo? Cubra o pontilhado e descubra. Vamos ouvir? Hoje tem espetáculo. Hoje tem espetáculo? Tem sim, senhor. É às 8 da noite? É sim, senhor. Hoje tem marmelada? Tem sim, senhor. Hoje tem goiabada? Tem sim, senhor.
É de noite? É de dia? É sim, senhor. Então, o que é para vocês fazerem? Onde será o espetáculo? Cubra o pontilhado e descubra. Olha aí, ó. Você vai cobrir o pontilhado e você vai descobrir o que vai ser formado. Olha aqui essa imagem. Grande espetáculo hoje, às 8 da noite. Agora pegue o livro na página 96 de linguagem, trabalhando a compreensão. Complete a frase do texto com o desenho. O espetáculo vai ser aonde? O espetáculo vai ser no circo. Então você desenha aqui nesse espaço um circo, tá certo? E pinte bem bonito. Pinte a figura que completa a frase. No espetáculo vai ter. O que que no espetáculo vai ter? Será que vai ter isso aqui? Será que vai ter isso aqui? Isso aqui é uma xícara. Isso aqui é o quê? Digam, Patia. Vai ter isso aqui ou vai ter isso aqui? Vai ter marmelada e goiabada, né? Ó, tá aqui, ó. Figura da goiabada, goiaba, né? Então, pinte a figura que completa a frase no espetáculo. Vai ter marmelada e goiabada. Muito bem, meus amores. A tia quer que vocês escrevam todas aquelas palavrinhas, né? Que a tia mostrou, que elas figuram bem bonita. Coloque o cabeçalho com o nome do colégio, Colégio Brás Lima Verde, a disciplina de linguagem, a data, muito bonito, no capricho, e o nome de vocês, tá? Não esqueça de todo dia estar colocando o nome de vocês no caderno. Bem bonita a disciplina. Depois nós vamos ver, viu? Quando a gente retornar, a gente vai ver a escrita de vocês, as atividades que nós elaboramos para ver se vocês fizeram. Tá certo? Agora, nós vamos para a aula de natureza. E hoje nós vamos estudar um conteúdo novo. Elementos da natureza. Vocês sabem quais são os elementos da natureza? A água, o fogo, o ar, a terra. Vocês sabem? Quem foi que criou tudo isso? Quem criou os elementos da natureza? Quem foi o grande criador das paisagens, dessas belezas que nós vivenciamos? Foi o nosso criador. Nosso criador. Foi Deus. Isso mesmo, nosso Pai. A gente é muito feliz, né? Com esses elementos que nós vivemos. Escolheu esse lugar porque é um ambiente perfeito para que nós possamos observar tudo isso. Observem a volta. Nós estamos no rio e esse rio só desce água no período do inverno. No entanto, esse ano foi feita uma obra que aquelas comportas ali foram fechadas, ó, por isso que essa água está acumulando. Ainda é água que está escorrendo. Então ela acontece, esse conservatório, esse montante de água só ocorre porque choveu e graças a Deus o inverno foi bom.
E uma pessoa teve a iniciativa de tampar ali. Se fosse de outro modo, já não tinha tanta água. E os elementos da natureza são a água, o ar. Nós podemos observá-lo assim, ó. Quando as árvores balançam, quando a gente respira, quando a gente solta uma pipa. Se não houver essa movimentação, olha que coisa mais linda. Não existe vida. Então, esses são os elementos vitais para a existência humana. E também a terra. Para que é que serve a terra, pessoal? É onde nós plantamos os nossos alimentos, construímos nossas moradias. O outro elemento que nós podemos observar é o fogo. E como a gente consegue o fogo? A princípio, o fogo vinha dos vulcões, né? Mas hoje nós usamos o fogo para fazer o nosso alimento. E esse costume vem de muitos e muitos anos atrás, dos nossos antepassados. O fogo na nossa vida representa a alimentação, né? Porque é lá onde a gente prepara os nossos alimentos, porque muitos alimentos não são consumidos in natura, do jeito que eles vêm, então nós precisamos cozinhá-los, fritá-los, né? Assá-los. E uma representação bastante significativa da vitalidade, da importância do fogo, se dá por isso mesmo. Como é que nós vamos preparar o nosso alimento se não houver fogo? Como nós vamos nos aquecer? Deixa eu mostrar para vocês toda a natureza que está à minha volta. Ó, aqui é o rio onde a tia está. Deste lado é por onde a água foi impedida de passar. E aqui é onde a água está armazenada, ó. Observem a ação do vento, quando as árvores se movimentam. Vocês conseguem perceber? A água também tem ondulações, e isso também é provocada pelo vento. Tudo à minha volta é verde, a natureza. A casa da titia fica atrás daquelas árvores, bem ali, é bem próximo ao rio, né? Aí a tia aproveitou esse registro para mostrar para vocês um pouco dos elementos da natureza que é possível observar nesse espaço. Nós conseguimos observar os três elementos, que foram a água, o ar e a terra. E ali é um belo exemplo de onde nós podemos produzir o nosso alimento. Bem ali na frente é um terreno que é usado para fazer plantação. Isso mesmo, lá é plantado milho e feijão. Tá bom? Agora vocês pegam o livro, né, de natureza, página 132, e vocês vão ver aqui essa paisagem que está representando a natureza. Então vocês façam um colorido bem bonito.
Olha onde tem a parte da água, tem a árvore, né? E tem uma ave aí também. Então, capriche nessa atividade. Aí vocês viram a página e coloquem na página 131, elementos da natureza. Todos nós devemos ser amigos do planeta, por isso devemos cuidar das plantas, dos animais e dos elementos da natureza. Olha quais são os elementos da natureza: a água, o ar, a terra e o fogo. Olha aqui as imagens que está representando o ar. Isso aqui está representando o quê? Isso aqui está representando o quê? Então, cada um está representando os elementos da natureza. Então, vocês escrevam aí no caderno de vocês, né? E façam um desenho representando a água, outro representando o ar, que vocês podem até fazer um balão, outro representando a terra e outro representando o fogo. O fogo vocês podem até fazer uma fogueira, né? E pintar, que são os elementos da natureza. Então vocês já conhecem o que a tia apresentou, né? A água, o ar, a terra e o fogo. E quem foi que criou tudo isso? Foi Deus. Por isso não devemos destruir a natureza. Devemos sempre preservá-los, ter cuidado. Certo, gente? Bem, gente, por hoje é só. Qualquer dúvida, sabe que pode entrar em contato com as tias. Estamos à disposição de vocês a qualquer hora e a qualquer momento, certo? Nós estamos aqui para ajudar vocês, para compartilhar os nossos conhecimentos, que a gente quer que vocês aprendam muito. A gente fica muito feliz. Então, nossos pequenos, um forte abraço bem gostoso e até amanhã. Beijos!